Bom dia. Estamos aí, segundo dia de Brasileiro de Enduro. Piloto bruto aí, o Reguinho. E Claudinho. Claudinho é meu concorrente direto. É nada. Só que o homem tá botando 2 minutos a menos que ele. É difícil comparar o homem. É só você enrolar o carro um pouquinho, ó. Tá faltando um pouco de disposição aí, ó. Ele tá fingindo que tá com frio. Tá, mas isso aí, essa roupa aí é uma roupa de aquecimento. Do rolê, por isso que eu tô andando. Se não fosse a quenda aí, não tava enrolando o carro no 12. Isso aí, daqui a pouquinho mudar a roupa e acelerar. Tentar não roiar, né? Vamos que vamos. Ativa a largada do segundo dia. Numeral 208, 92, também 218, hein? Vai receber lá em cima a Verônica, também a Dulce, ó, lá no arco de chegada, para receber a sua medalha, também a Raquel. Receber ali a medalha de participação do Polenta Off-Road 2023. Segue ali a largada com os produtos do Brasileiro de Enduro, segundo dia. Galera, ligadaço aí no seu horário, da sua papeleta. Sítio Schwartz, lá de Pancas. Galera aqui, já vem para o segundo dia. A gente aqui, Santa Maria de Titular.
Você fez quanto? 53. Fiz 7,40, agora andei. Graças a Deus. Hoje?
tô pegando poeira sua. Como que você não tá marcando? Só no programa de andar, não é? Ah, não tá mostrando só. Ô Claudinho, eu tô pegando poeira sua, Claudinho. Vambora. Agora você tá mudando. Isso aí, ó. Acelerei redondinho agora, tá? É ele? Eu não sabia que era ele, não, velho. Vocês estão vendo, né? Ó, terceira volta no segundo dia, o homem tá vivo. Ainda tem braço pra mais umas duas ainda. Ó, pra quem apostou que ele não fazia nenhuma volta do primeiro dia, Deu o homem ruim. tá completando a prova. Deu ruim daqui, ó. Ó, falta o quê? Falta o quê? Falta quanto? Falta uns 10 km, 15 km pra fechar. Tá lá vendo a nova lá, ó. Ah, pertinho, tá acabando. O homem agora é piloto brasileiro, né? Cê tá doido.